Minha língua negra está um pouco enferrujada. Na verdade, eu não sei nenhuma palavra. Essa língua é um pé no saco, mas... eu arriscaria que... ele disse... vocês vão morrer... horrivelmente. É meu tipo de cara. Eu vou cuidar do soberano. Se foque nos defensores. Defina foco! Espada. Estava precisando palitar os dentes. Palite seus dentes depois. Agora temos que tomar o forte. Ah, tudo bem, chefe. Vou mastigar tudo que vier, então. Façam eles pagar! Fortes. Quando este aqui for seu, vai precisar de um novo soberano. Eu me voluntario para a tarefa. O que foi que eu fiz? O potencial dele é quase ilimitado. Isso! Agora eu acabo com o soberano para você. Matar o soberano vai espalhar um recado por toda esta região. E a mensagem vem de mim. Isso aí! Este forte pertence ao Senhor Brilhante agora! Ah, não consigo ouvir com isso. Achei que tinha reconhecido essa voz. Ratsback? Tanta coisa pra falar. Por onde começar? Que tal com a sua morte? O quê? Ser atingido pelo martelo? Uma dor de cabeça, no máximo. Se quer matar um Uruk, precisa cortar a cabeça fora. Isso sempre funciona. Bom, quase sempre. Nunca tive muita certeza disso. Ah, tenho quase certeza que é sempre.
Permita uma demonstração. Bruce. Bem-vindo. O homem é amigo. Warlock, cuidado. Não deixe fazer nada suspeito, como, tipo, me matar. Como você veio parar aqui? Capturado por feitores. Bem, nem todos eram. Dois eram canibais, um era necromante. Ah, um bando divertido. Eles capturaram este Olog. Ele estava em mau estado. Éramos colegas de cela, até eu tirar a gente de lá. O Olog pulou, braços pra todo lado, e aqui estamos nós. Melhores amigos. Muranam Kirindo Rahanuk. Ah, é. Tenho que contar o lance do forte. Obrigado. É tipo uma longa história. O guardião matou o outro soberano. Agora é nosso. Guardião? Ah, isso! Dei seu nome a ele. Quanta honra. Ah, bom botar a conversa em dia e tudo. Mas o senhor Brilhante e eu só vimos te contar que o forte é nosso agora. Senhor Brilhante! Ora, fique à vontade, senhor Brilhante. Eu e o guardião cansamos de ser soberano. Mas que droga! Você tem que alimentar os seguidores, treinar os seguidores, garantir que não vai ser morto pelos seguidores. É um grande incômodo. Suas preocupações acabaram. Agora eu sou o soberano. Não, não. Você não. Qualquer um menos você. O que quer que precise, guardião? Eu e o guardião ajudamos você. Espera, guardião? É confuso, né? A questão é, Bruce não pode ser o soberano. Zupakin. Não vou trabalhar para esses dois. Já aviso agora mesmo. Isso funciona perfeitamente. Porque não tem vagas abertas para idiotas. Todos resmunguais têm utilidade. Mas devemos escolher o nosso soberano com cuidado. Leu minha mente. Mas eu tenho um baita de um amigo do Olog. Estamos em pé! Há um novo poder em Mordor! Você! Nos dias que se seguirão, lutaremos outras batalhas e tomaremos outras fortalezas. Mas, a partir de hoje, Mordor lhe pertence!